Como vem dito no programa, Augusto Brásio, vírgula fotógrafo. Eu tenho algumas reticências em relação a essa vírgula, porque para mim, e eu conheço o Augusto há alguns anos, eu conheço poucas pessoas que vivam e respiram tanto a fotografia como o Augusto. O Augusto formou-se em design industrial na Escola de Belas Artes de Lisboa e cedo interessou-se por fotografia, tendo começado a colaborar por sua iniciativa e após uma apresentação de portfólio na, entretanto, extinta revista Capa, que era dirigida pelo Miguel Esteves Cardoso. Posteriormente, depois dessa revista ter acabado, o Augusto passou a colaborar regularmente com o suplemento Diário de Notícias DNA, que era dirigido pelo Pedro Rolo Duarte, e talvez alguns de nós, menos novos que estão aqui, lembrar-se-ão de muitas das entrevistas e portfólios que tornaram aquele suplemento um marco na edição na imprensa portuguesa e, em particular, para aqueles que se interessam por fotografia, por imagem, por design gráfico. Hoje temos aqui o Augusto com três corpos de trabalho e ele irá apresentá-los devidamente, mas no fim a professora Patrícia Almeida e eu iremos também participar numa conversa com o Augusto à volta do seu trabalho Vende-se, e explicaremos porquê a pertinência da nossa conversa nessa altura. E, portanto, eu se calhar passaria agora a palavra ao Augusto. Muito obrigado, Augusto, bem-vindo. Obrigado, Pedro. Obrigado, Patrícia. Boa tarde a todos. Eu trouxe três livros para vos apresentar e falar sobre eles. O primeiro é um livro chamado Portel, que é uma encomenda institucional da parte de uma Câmara Municipal. E a imagem que vocês estão a ver já pertence a esse projeto. Se quiseres passar. Esta encomenda foi feita no âmbito das comemorações da comemoração do funeral de Portel, e eles tinham um conjunto de publicações para comemorar o funeral e fizeram uma encomenda para um livro de fotografia sobre o concelho. Esse livro... desculpem, eu estou tão nervoso que eu tenho alguma dificuldade em falar em público. Pronto, então eu desenvolvi essa encomenda percorrendo o território durante algum tempo, cerca de um ano, e tinha que, de certa maneira, corresponder às expectativas da parte da autarquia. E foi o que aconteceu. Eu tive que fazer um compromisso entre o meu trabalho pessoal e o que era expectável por parte da entidade que me encomendou o trabalho. Isto para vos mostrar que há uma abordagem diferente aqui dos outros dois livros que vêm a seguir. Os três livros são feitos mais ou menos no mesmo espaço de tempo, entre 2010 e 2013. E eu, de certa maneira, conseguia ter três projetos a decorrer ao mesmo tempo. E este trabalho... Este trabalho deu-me, por assim dizer, algumas dores de cabeça, porque eu não conseguia resolver algumas questões que tinha comigo e com a encomenda que me tinha sido incumbida, não é? Tinha que fotografar a cores, tinha que ter algum conjunto de atividades do concelho que teriam que estar representadas, e foi o que aconteceu. Isto é o pé da barragem do Alqueva, tinha que ter a barragem, tinha que ter a caça, as manifestações religiosas, a tourada, e assim é o que acontece. Eles, na verdade, aparecem no livro. Não sei se queres perguntar alguma coisa, Pedro. Quanto tempo é que tiveste para este trabalho? Várias vezes? Este trabalho decorreu ao longo de aproximadamente um ano, e eu fui várias vezes, por períodos longos, uma semana, duas semanas,
e passavas em Portel. Tu aludiste à ideia da encomenda. Isso é uma coisa que muitas vezes, quando fotógrafos estão disponíveis e a trabalhar, surgem por vezes encomendas e que, eventualmente, poderão ir um pouco contra aquilo que seria a ideia inicial do fotógrafo. Tu vês algum compromisso entre essas coisas que não seja conciliável? Tu tiveste de modificar o que fazias ou a forma como fazias o que fazias por ser uma encomenda? Recebeste indicações claras ou sentias-te obrigado de alguma maneira? Bem, as encomendas são fundamentais para os fotógrafos sobreviverem, não é? Para que eu sobrevivo, que eu ganho o meu dinheiro, não é? Não é, por exemplo, nos outros dois livros que são trabalhos de autor. O cliente, quando encomenda o trabalho, põe um conjunto de regras, não é? Aqui em Portel foi o que aconteceu. E eu, de certa maneira, tive que responder a essas regras, não é? Portanto, tive que abordar um conjunto de assuntos, se calhar esteticamente não da forma como eu gostaria de abordar. E isso acaba por condicionar o trabalho. Nós sentimos espartilhados, não é? Estamos ali empardados em qualquer coisa. Acho que há uma autocensura quando há encomendas. Principalmente com as regras tão definidas, como foi o caso. Desculpa interromper, tu ias apresentando o trabalho à autarquia durante a sua produção ou guardaste tudo para o fim? Guardei tudo para o fim. E qual foi a reação? A reação é de uma certa estranheza, porque eu acho que eles pretendiam que a coisa ainda fosse mais domesticada, não é? Mais aos padrões que eles estariam à espera. E eu acabo por ficar nesta encomenda aqui numa terra de ninguém, quer dizer, nem sequer é muito bem o meu trabalho pessoal, nem é o que o cliente está à espera. Há uma gestão tua do tempo, da feitura do trabalho, que imagino que seja muito particular, por via da forma como te conheço e sei que trabalhas. Só para terem uma noção, nós viemos na autoestrada e o Augusto é talvez a primeira pessoa com quem eu vim de Boleia que não ultrapassou os 100 km horários na autoestrada. Portanto, estamos a falar de alguém que observa e reage com um tempo muito próprio em relação ao mundo que o rodeia. Queres, só para, não é, as pessoas aqui às vezes podem querer imaginar, mas quer dizer, imagino que seja feita uma proposta, depois há um orçamento, depois há um tempo de produção, mas quer dizer, o dia-a-dia, o cotidiano, enquanto fotógrafo no sítio, a tua pesquisa, procura por coisas e assuntos, és tu que geres. Sim, neste caso sou eu que faço a gestão do meu tempo total. Eu normalmente acabo por, neste tipo de situações, faço um levantamento, uma pesquisa de atividades, das festas que se vão passar, o que é que se vai passar no concelho, calendarizo e acabo por ser pontos de referência para desenvolver o trabalho. São à volta desses acontecimentos sociais que eu acabo por desenvolver os meus trabalhos. Mas dou sempre muito trabalho ao tempo. Aliás, dou muito tempo ao trabalho, não é? Portanto, acabo por passar muito tempo no terreno. Muito tempo. Porque eu acho que é fundamental termos essa capacidade de esperar. De esperar. Mesmo um trabalho como este, como vos disse, isto decorreu ao longo de um ano. E eu devo ter trabalhado no terreno 3 meses, por aí, à volta disso. Que é muito tempo. Entre viagens. E quando voltavas, olhavas para o trabalho, havia coisas que faziam querer repetir certos assuntos ou certas coisas que achavas que não estavam resolvidas como tu querias? Ou fotografia tirada, fotografia arrumada? Não, eu volto. Se tenho a oportunidade, volto para repetir assuntos. Isso acontece com muita regularidade. Por exemplo, acontece muito nos retratos, que não tem nada a ver aqui para o caso. Mas os retratos mais institucionais, que é uma área que eu dediquei durante muitos anos, e muitas das vezes fotografava uma pessoa e voltava novamente. Acabei por encontrar um método de perder a vergonha e voltava a pedir às pessoas para as fotografar outra vez. Porque sentia que da primeira vez não chegava lá onde eu queria, não é? Portanto, voltava para fotografar. Para fotografar as pessoas. Aqui também, se é possível, volto aos sítios, volto aos mesmos sítios. Volto pela luz, que muitas vezes não é a que eu quero,
que o idealizo, outra porque perdi qualquer coisa que procurava, não é? E outras vezes vou à procura que o acaso me dê coisas que eu não vi da primeira vez. Se podemos falar em condicionantes, por ser uma encomenda, há algum aspecto que tu queiras referir como tendo sido uma área de aprendizagem que depois usaste em coisas tuas posteriormente? Como assim, por exemplo? Sei, coisas que acontecem, ou estratégias que tenhas utilizado, que depois sentiste que aplicaste mais tarde em trabalhos de autor e não de encomenda? Não, quando há essas condicionantes, o que eu percebo é que há assuntos, se for eu, nunca irei abordá-los. O facto de haver uma encomenda que eu tenho que ir a uma determinada festa, por exemplo, e sou, de certa maneira, obrigado, isso vai ser bom para o meu trabalho, quer dizer, porque eu, por minha iniciativa, não iria, assim vou e acabo por descobrir coisas novas, não é? Vou encontrar coisas novas. Portanto, a tua atitude é sempre de uma enorme abertura. De uma enorme abertura. Deixar que ser muito receptivo, sempre muito receptivo ao que posso encontrar. Ao que não planeei, ao que não sei, ao que pode aparecer de novo. Este foi em 2011, fizeste este... 2010 mais. 2010? Sim, foi passo entre 2010 e 2011. Eu estava a achar interessante, porque eu não conhecia este trabalho do Augusto e agora estava aqui a ver, mas no meio desta série de imagens há algumas que eu reconheço. Uhum. Porque quando o Pedro estava a fazer a apresentação, houve uma coisa que nos juntou os três e que ele esqueceu de falar, que é que o Augusto fazia parte de um coletivo de fotógrafos que se chama Câmara Foto, que já não existe. Chamava Câmara Foto. A que o Pedro também pertenceu. Esse coletivo, uma certa altura, tinha um projeto que era o Diário da República, que todos os anos, durante um ano, fotografavam, no ano seguinte publicavam, a partir daquele conjunto de imagens, feitas pelos diversos fotógrafos que faziam parte desse coletivo, faziam uma publicação em conjunto. Depois do ano a seguir voltava-se a fotografar, se não estou em erro, estou a dizer bem, e mais tarde saíram várias publicações. E se calhar eu acho que este é um caso que é interessante aqui, que pode fazer a transição depois já com os teus trabalhos de autor. Por exemplo, numa dessas publicações, num dos anos foram convidadas várias pessoas a trabalhar a partir desse arquivo, desse coletivo, onde estavam imagens do Augusto. E nessas imagens, por exemplo, aparecem algumas, misturadas com muitas outras que ele fez ao longo desses anos, aparecem algumas desta sequência de trabalho que vem da encomenda. Portanto, não está o conjunto integral que foi produzido para a encomenda, mas houve algumas imagens que tu retiraste dali e que incluíste numa série escolhida que tem mais a ver com um registro sobre o país durante um período de tempo, não? Uhum. E a partir do qual de repente se fazem publicações que têm já uma natureza completamente distinta daquela que veio, que acontece na origem do projeto, nomeadamente, só para mostrar aqui, não é? Tens o livro original, que era da Independência Institucional, este. E se reconhecem, por exemplo, há aqui a capa que aparece naquelas imagens ali, que é uma das fotografias do Augusto. Aqui existem fotografias de vários fotógrafos. Toda a formalização do objeto e como é que nós vemos as imagens, a capa ganha contornos completamente distintos. Aqui temos uma publicação, enfim, da Graf, que não está mesmo, em termos de objeto, o mesmo tipo quase de seriedade associada à própria formalização do objeto, mas onde de repente tu resgataste algumas imagens da encomenda para introduzir num outro contexto que tem mais a ver com o país. Como eu disse, estes livros foram feitos numa mesma altura, portanto, se calhar não compartimentar tanto em termos de anos, mas é. Uhum. Portanto, eu fazia parte do coletivo Câmara Foto, nós tínhamos um grande projeto que era um Diário da República e nós tínhamos a obrigação, na verdade, de ir contribuindo com imagens todos os meses para esse grande projeto, para esse grande arquivo
que era fotografar em Portugal, não é? Portanto, eu retirava imagens de outros projetos que andava a fazer para colocar no grande banco de imagens da Câmara Foto, um diário da República. E, portanto, as imagens acabam por viver em várias publicações e relacionar-se com imagens de outros fotógrafos, que eu acho que é o mais interessante de tudo. Quer dizer, é quando nós, as nossas imagens podem passar por outras publicações, são editadas por outras pessoas, são vistas de outra maneira. Eu próprio começo a perceber que os meus trabalhos também fazem sentido as fotografias passarem de uns projetos para os outros. Não é? Só para terem ideia, esse projeto de 2012, um Diário da República, consistiu num corpo de 3 mil fotografias que foram entregues a vários membros da Câmara Foto para comissariar uma publicação e uma exposição. Por acaso calhou-me a mim fazer isso na sua primeira iteração e quando me sentei para ver esse conjunto de 3 mil imagens, portanto, imagens recolhidas a partir de fotografias tiradas por membros da Câmara Foto, extremamente diversas e sem nenhum fio condutor. Eram 3 mil imagens de 13 fotógrafos em que cada um tinha perseguido ao longo do ano anterior um conjunto de assuntos. E, portanto, esse mesmo núcleo de 3 mil imagens foi transitando de comissário em comissário e cada comissário elegeu, a partir do mesmo arquivo, fazer o seu objeto impresso, a sua exposição. E depois, mais tarde, voltaremos então a isso quando falarmos do Vente. Uhum. Uma das publicações resultantes desse ano é este livro, que é o segundo livro que eu vos trouxe, que é o Bang. Vou passar um. Isso. Este é só de 2012. É um projeto que eu desenvolvi. A base deste trabalho tem a ver com o seguinte. O meu filho, que estava na adolescência, e a minha filha que entra na adolescência, como pai, levantava-me questões sobre a idade que eles tinham. E uma das medidas que eu tomei foi, no fundo, como eu não dou aulas e não estou permanentemente com alunos, por exemplo, da idade deles, eu resolvi ir conhecer jovens adolescentes. E uma vez encontrei um grupo de jovens na rua, meti conversa, perguntei se podia acompanhá-los para os fotografar, documentar o que eles faziam, e esse foi o início deste trabalho. Foi acompanhar um grupo de jovens em Lisboa, que tinha uma forma de vida um bocadinho radical, um bocadinho a favor, portanto, eles viviam no fio da navalha em determinados aspectos, com droga, com álcool, as relações entre eles também eram um pouco complicadas. E eu, durante uns tempos, documentei o que eles faziam. Depois, paralelamente a esse trabalho, ia fazendo um conjunto de imagens que veio dar origem a este livro. Optei por não mostrar esse trabalho dos miúdos, mas sim este conjunto de imagens que vocês estão a ver ali projetados. Aqui, este trabalho leva-me a conhecer sítios que eu desconhecia, a frequentar outros ambientes que não são os mesmos, a conhecer pessoas com formas de vida totalmente diferentes das minhas, mas que me aceitaram acompanhá-los. Não é? E foi sempre muito perturbante para mim assistir a casos concretos, não é? Principalmente da droga, porque foi uma época em que se podia vender droga legalmente. Havia aquelas lojas mascaradas de outros produtos, mas que vendiam drogas. Não é? E assisti a alguns episódios muito traumáticos, não é? Eles de overdose. E, portanto, foi qualquer coisa que me marcou. E, portanto, aquilo, achei que não fazia sentido passar aquilo para livro. Era demasiado radical para o que eu queria. E optei, sim, por fazer este. Tu achas que terias
abordado esse grupo de jovens se não tivesse uma máquina fotográfica contigo? Ou seja, quer dizer, não é qualquer um que chega a um grupo de jovens e diz: olha, posso acompanhar-vos? Tenho uma filha adolescente e gostava de perceber o que é que se passa. Quer dizer, não é uma coisa habitual, creio, não é? Como é que a tua relação com a máquina te permitiu isso? Ou te deu essa coragem, a liberdade, chama-lhe o que entendes? Eu sou provavelmente a pessoa mais tímida que vocês podem conhecer. Sou mas muito tímido, tenho muita dificuldade em falar em público, é o caso. E, portanto, sempre tive muita dificuldade em relacionar-me com as pessoas, principalmente em grupo, não é? Sempre fugi de grupos. A máquina fotográfica, a partir de uma certa altura, levou-me... Quando eu comecei a fazer fotografia à distância. Tinha medo de chegar às pessoas. Tinha receio de as abordar, não é? E houve ali uma altura que percebi: ou mudo de atitude e vou fazer o que me interessa, ou então mudo de profissão, vou fazer outra coisa qualquer. E meti na minha cabeça e, na verdade, hoje em dia meto conversa com todas as pessoas, não é? Apesar de continuar a ser bastante tímido, mas quando tenho máquina fotográfica é qualquer coisa que me dá uma enorme energia, não é? Não é só pela máquina fotográfica. Aliás, a máquina fotográfica, se calhar, é o elemento menos importante disto. E serve como desculpa para conhecer coisas, para ir à procura de qualquer coisa. E às vezes interessa-me conhecer as pessoas, não é? E às vezes elas não são importantes para a minha fotografia. Interessa-me conhecê-las e dou-lhes a desculpa que quero fotografá-las. Isso acontece muitas vezes. Óbvio que lhe tiro duas ou três imagens, mas que na verdade o que eu quero é falar com elas, não é? E que elas não achem estranho, porque é que eu quero ir conversar com elas. Olhando para o objeto que tens aí, impresso, sei que o design é da autoria do Pedro Falcão. Exato. Queres falar um pouco como é que foram passadas para volume este conjunto de imagens? Porque uma coisa é as pessoas que estão aqui verem-nas projetadas, não é? Não é grande. Mas como também podemos ver em algumas das imagens, vemos a paginação. Podes explicar um pouco como é que te articulas com o designer? Bem, neste caso, eu pedi ajuda ao Sérgio Má para olharmos para este conjunto de imagens, eu pedi-lhe ajuda e perceber se elas faziam sentido ou não. Pronto. Eu sabia exatamente o que é que queria. Se houve projeto que eu não tinha dúvidas, foi este. Tanto a nível gráfico quanto de edição. O pedir ajuda ao Sérgio Má, no fundo, foi só confirmar as minhas certezas, não é? Depois, achei que teria que haver, apesar de... E eu gostaria desta paginação que veio a ocorrer. Portanto, a imagem dupla página, as que são abaixo. Mas quis, apesar de tudo, recorrer a um gráfico que eu gosto muito, que é o Pedro Falcão, que já tinha trabalhado num outro livro há uns anos. E ele acaba por me dar confiança sobre o que é que eu pensava sobre o projeto. E tanto o Pedro quanto o Sérgio, no fundo, são só para me dar confiança. Porque este projeto eu tinha todo na cabeça. Parte gráfica, edição, tudo. Portanto, a sequenciação das imagens que está aí, a tua. Sim, também. Mas com... aquelas ocupam, também foste tu que estiveste. Sim, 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 sim. O papel, tudo. O Pedro depois faz mais é o lettering. Entra mais é com o lettering. Mete o nome na contracapa, que eu acho interessante. Esta imagem é muito interessante. Esta mistura entre qualquer coisa que está ou projetado, ou que é uma imagem que está colada, e depois a acumulação das imagens dentro da imagem. O que é que aconteceu? O que é que é aqui? Esta imagem é um lugar muito estranho, onde é praticado sexo de uma maneira despudorada entre homens, e que eu fui convidado a ir com este grupo que vos falei, de miúdos. E essa parte do sexo não me interessou para nada e achei muito interessante o que eles estavam a projetar na parede. É uma projeção vídeo com duas bolas à frente da projeção. Estás a perceber? Está no plano entre a projeção e onde eu estou. Era projetada ser uma imagem colada? Não, não. É uma imagem projetada
sendo o que eu vejo na sala são duas bolas de espelhos. Né? Foi o que me interessou daquela e daquele sítio muito estranho. Se quiserem intervir para fazer alguma questão. Entretanto, tu fazias este trabalho em paralelo com algum do trabalho de Portel, que coincidia no tempo, e também com o trabalho que depois veio constituído-se como o Vende-se, certo? Exatamente. Queres apresentar como é que surge o Vende-se? O Vende-se é este livro. É um livro editado pela Ghost. Que é pela Ghost, materializado em livro. Mas este projeto, que ao início não é nenhum projeto, eu em 2012 tinha pouco trabalho institucional, portanto, que me dava o ganha-pão, e atravessava uma fase um pouco difícil, apesar de estar a fotografar imenso, não é? Mas havia questões que se colocavam e eu dei por mim a fazer grandes caminhadas na cidade, durante horas. E uma das coisas que fui constatando era os espaços vazios, os espaços comerciais, as lojas vazias. Alguns começaram por me chamar a atenção e eu comecei por fotografá-los. Às vezes as lojas estavam fechadas. Exatamente. Fotografavas através do vidro? Não, ao início, quando não tinha um propósito de projeto, fotografava cá fora. Depois achei que era pouco, achei que devia debruçar sobre a loja. E comecei a fotografar encostando a máquina ao vidro das lojas, que achei que era o mais interessante. Comecei a achar... Como? Exatamente. E nessas caminhadas notei que cada vez ia registando mais espaços, e dei por mim a tornar-me obcecado com este mapeamento do território dentro da cidade. Portanto, eu dividia, por exemplo, em Lisboa, Campo de Ourique, e passava um dia inteiro em Campo de Ourique a fotografar as lojas todas, a pé. Outro dia passava para a Baixa de Lisboa e fotografava todas as lojas. E assim foi. Mapeei Lisboa toda, Almada, Coimbra, Porto, Setúbal, Évora, Faro, Olhão, e depois, pontualmente, quando ia a outras cidades. Portanto, sempre percorrendo a pé. Sempre a pé. Sem saber o que ias encontrar. Exatamente. E quando encontravas uma loja fechada que te chamasse a atenção, fotografavas através da vidraça. Exatamente. Devo dizer que devo ter fotografado perto de 1 milhão de lojas. Mas o número de lojas que encontrei era muito, muito superior. Quer dizer, umas tinham os vidros tapados, não se podia espreitar lá para dentro. Outras não tinham nada de interessante e eram iguais a tantas outras, não é? Mas, na verdade, foi isso. Portanto, aquilo tornou-se quase uma obsessão, este levantamento de lojas. Eu queria só pegar numa coisa que tu disseste que tinha a ver com o facto disto coincidir com um período em que tu tinhas menos trabalho, em que, potencialmente, podias ter ficado menos bem, não é? Por estar numa situação em que a preocupação só aumentava. E que, portanto, este conjunto de imagens é algo que também surge na sequência de uma resposta tua através da fotografia a essa mesma circunstância. Ou seja, o tempo livre extra que tu tinhas, decidiste pô-lo em função de qualquer coisa. E que essa qualquer coisa pudesse ser uma imagem fotográfica. Quer dizer, não quero nenhuma interpretação psicanalítica, não é? Mas no sentido de como é que, na mesma, tu encontravas validade em exercer uma atividade que, no entanto, não havia possibilidade dela te dar tanto retorno como devia, como dava antes de a crise se instalar como se instalou em Portugal. Digamos que eu estava em sintonia com o que estava a fotografar. Não podia estar mais em sintonia, não é? Portanto, esta coisa que começa por ser um acaso e começa por algo vago e difuso e depois é que se começa a tornar um projeto e começas a tomar consciência do que é que estás a ver pela quantidade de lojas e espaços vazios e, obviamente, que estás sempre a ver
tu também és uma reflexão daquilo, do que se está a passar, não é? Tudo à tua volta se está a desmoronar, estás no epicentro da crise, não é? Os teus colegas fotógrafos, os da Câmara Foto, estão também a atravessar situações complicadas em termos de trabalho, do seu dia-a-dia, não é? Os outros colegas de jornais, houve épocas em que ainda está a acontecer grandes despedimentos na área da fotografia. E, portanto, não podia estar mais em sintonia com o que estava a passar. Não é? Eu aqui queria só fazer, perdão, um parênteses, que é quando me chega às mãos o tal corpo de trabalho de 3 mil imagens da Câmara Foto, algumas destas imagens já lá estavam incluídas e eu, na altura, senti que elas eram particularmente distintas das demais e que se constituíam como algo absolutamente invulgar e que eu me senti tocado profundamente por aquilo que elas mostravam. Ou seja, vivíamos, se reportarem um pouco atrás, àquela época em que houve uma grande mobilização popular em se manifestar sobre aquilo que sentia em relação às medidas de austeridade e, em paralelo, via alguém a sobreviver, chamemos-lhe assim, com a sua máquina fotográfica, a lutar com a sua máquina fotográfica, a construir um legado que em muito se irá sobrepor aos tremendos malefícios que a crise trouxe. Ou seja, se a crise é terrível, ao menos que alguém consiga produzir um documento que quem venha a seguir, ou quem não tem por inteira a ideia do que é que se passa, possa vir a ter. E na altura, recordo-me que tomei a opção. Portanto, a publicação foi feita com a Ghost, com a professora Patrícia Almeida, e nós, perante aquele corpo de trabalho, a minha decisão foi de não pôr nenhuma destas imagens na publicação e sim a parte expositiva desse projeto ser exclusivamente estas imagens. E não havia que complicar muito da minha parte, porque as imagens eu creio que são particularmente eficazes da forma como estão construídas e a ideia para mim de que há um vidro que entremeia o fotógrafo e aquilo que o fotógrafo fotografa. Lembro-me na altura de me divertir um pouco para aqueles que já leram um texto dos outros espaços do Foucault, que fala das heterotopias e dessas coisas do género, que de algum modo havia aqui na própria objeto fotografado e fotografia um espaço que poderia dialogar com esse tipo de preocupações. Mas acima de tudo que havia, e isso sempre quis, e creio que depois, e a Patrícia falará agora da edição, da minha parte, a vontade, de facto, de autonomizar este conjunto, por ele ser tão absolutamente capaz de se propor e de falar daquilo que mostra. Porque nem sempre a fotografia, não é? Nós muitas vezes falamos, quer dizer, como é que uma fotografia é capaz de falar sobre qualquer coisa, ou explicar qualquer coisa, ou contextualizar qualquer coisa. Não é? A fotografia é aquele retângulo, quadrado, mudo, a preto e branco ou a cores, extremamente resistente a qualquer compreensão. E, no entanto, este trabalho era de uma capacidade expositiva absolutamente invulgar. Pronto, se calhar, Patrícia, podias falar um pouco também de como surge a tua... Se calhar, só para situar aqui um bocadinho, o contexto da minha ligação, o Pedro, eu e o Augusto, numa certa altura estarmos juntos, vem do convite do coletivo da Câmara Foto, que faz primeiro ao Pedro. O Pedro convida-me a mim para estar envolvidos primeiro na tal publicação que mexia com o arquivo das imagens dos vários fotógrafos da Câmara Foto. Nesse conjunto de imagens havia, de facto, esta série que se destacava, uhum. E nessa proposta, nesse convite que na altura fizeram ao Pedro, havia também a proposta de uma exposição e o Pedro resolveu então que, pegando em todo o trabalho que havia nesse arquivo, escolher só esta série e mostrá-la em exposição. E em simultâneo havia a exposição com com uma série destas imagens que estão agora a ver, desta série do Vence, e havia a tal publicação que se chama Please Hold, que juntava esta sim imagens mais de fragmentos de ideia feitas por várias pessoas do coletivo. Pronto, isto era só para situar aqui como é que as coisas como é que nós nos juntámos. Ora, eu quando
Pois, o Pedro também chamou a atenção e pegámos, começámos a ver este trabalho do Augusto, do Vence, estando ligada à edição de livros de fotografia e de livros de autor. Ficámos logo cheios de vontade de pegar, de facto, neste conjunto de fotografias e propor ao Augusto a possibilidade de fazermos uma edição. E pronto, e aqui começámos uma, já de passado todas estas... Tu, à altura, a exposição tinha que nome? Volta já. É engraçado, depois mudou o nome, mas ambos têm uma relação também muito com esta sensação do que é que se passa neste espaço. Porque, na verdade, estas acumulações, estas imagens que tu foste fazendo, nós não sabemos nada, não sabemos muito sobre elas. Não sabemos muito, podemos imaginar que em cada imagem que passa, o que é que se poderá ter passado ali naquele lugar, se há alguém que acabou de sair, algumas imagens invocam essa ideia de alguém que acabou de sair e que deixou as coisas ainda meias em suspenso no espaço, outras em que estarão abandonadas há muito tempo, outras que talvez nunca chegaram a acontecer, nunca foram sítios que foram construídos e nunca ninguém chegou a ocupar, mas que estão assim. Portanto, há ali várias, não é? Várias fases do abandono que acontecem nas imagens. Mas, bom, com essa ideia, começámos a trabalhar um bocado juntos e, se calhar, eu não acho que não percebo, a minha voz é... acho que tem o suficiente. Okay. Conseguem ouvir? Sim? Aí atrás? Faz-me. E tivemos muita conversa, o Augusto tinha imensas fotografias. O que nos interessava, de facto, é esta coisa desta ideia de acumulação, de uma imagem depois. E é que era quase uma coisa muito opressiva, porque quando nós começamos a ver esta sequência, na minha perspectiva, havia quase uma coisa claustrofóbica, não? É uma imagem, depois outra, depois outra, depois outra. E quisemos que, na verdade, o livro remetesse para isso, não é? Remetesse para uma coisa... Independentemente de termos aqui imagens que são lindíssimas aqui e que têm um valor fotográfico, nós quisemos transpor mais a ideia do conjunto, daquele corpo de imagens, num objeto de publicação. E fizemos isto. Foi, pronto, depois de muitas conversas, o livro funciona... Assim, até originalmente, ele vem com esta capa, que se retira, e depois todas as fotografias estão aqui. É uma espécie de loop. Começa com a primeira... Portanto, todo o texto está remetido para essa capa. Só para a capa. Não há palavras no miolo do livro. No miolo do livro não há mais nada a não ser as imagens. Desculpa. Nem a menção à autoria. Nem sequer a autoria. Estão as imagens, as fotografias. Exato, está tudo só ali. E depois, conforme se vai folheando, são este conjunto de fotografias que vocês estão aqui a ver. Mesmo o próprio livro, tentámos despojá-lo de capa, lombada, tudo. Sim, ele fica-se quase a cru, ou seja, está a cru, olhamos portanto... do lado, está a costura, a cola, todo aquele... quer dizer, a base da construção do livro aparece no próprio... E o papel não é propriamente aquele que hoje se vê mais com livros de imagem fotográfica, não é? Uhum. A impressão não, digamos, não valoriza a imagem, a impressão no sentido clássico, grandes contrastes. Sim, é feita num papel uncoated, portanto, que não é o papel de qualidade fotográfica normalmente associada à impressão de uma fotografia. Mas que tem um lado tátil e depois, de facto, na ideia deste objeto também era uma coisa quase em loop. Ou seja, quando nós pegamos no livro, ele nunca, é como se também nunca acabasse. A primeira é a continuação da última e, portanto, nós podíamos estar aqui quase neste círculo fechado e ao folhear o objeto há quase uma sensação, porque sempre foi uma ideia que nós tínhamos, era ter muitas imagens, não fazer uma escolha... muito reduzida, excluindo algumas imagens menos boas. Era muito importante a sensação de quantidade, que era também essa sensação que eu encontrei nas lojas ao fazer o trabalho, não é? Quando estavas no fundo, que é que dá a origem também a perceber de repente que quando circulas na cidade, que há uma, que há outra, que há outra. Mas este trabalho, ainda voltando um pouco atrás, quando eu iniciei
ele tem duas etapas que são determinantes. Uma é quando o Pedro decide expor algumas imagens na parede, e aí, para mim, faz sentido que eu continue e que o trabalho venha a ter uma outra dimensão. Quase nessa altura, a Patrícia faz o convite para a edição. E só aí é que eu percebi que, na verdade, o trabalho estava, eu não diria fechado, não é? mas ele fazia sentido. Não é? E este trabalho foi-se construindo por etapas. Etapas que nunca foram planeadas, foram acontecendo. Depois deste livro, já houve uma outra etapa, que foi uma grande exposição no Museu do Neorrealismo em Vila Franca, com uma outra pessoa a escolher outras imagens, algumas que já estão aqui, numa outra dimensão que o Pedro tinha escolhido para a exposição da Capa Galeria. E isto é que me faz sentido, é que ele vá se transformando, não é? Portanto, não fique fechado e encerrado na maneira de mostrar na sua seleção. Uma coisa pequena, mas importante. Tu, quando expões essa questão da dimensão das imagens, é uma coisa tão igualmente flexível como a inclusão ou não de uma ou outra imagem? Quer dizer, a ideia com que estou a ficar é que a fotografia para ti realmente não acaba com o clique da máquina fotográfica, é uma matéria ainda plástica que, consoante o seu contexto, repara, tu aqui tens, como estavas a mostrar, impressas num papel de jornal, uma forma de discurso fotográfico que é muito diferente das molduras com fotografia em papel fine art ou lustre coladas com moldura, vidro, etc. Quer dizer, como é que tu negocias essa autoria dessas imagens podendo mexer tanto e tão profundamente em cada uma delas? Neste trabalho, eu optei sempre por dar total liberdade a quem quisesse olhar para isto. O Pedro, a Patrícia e depois o Sérgio. Não é? O Sérgio Gomes, quando pega no trabalho, eu dou-lhe liberdade e digo, então tu pegas neste arquivo, tu vais olhar para ele e vais pensar e expões. E foi o que ele fez. Portanto, ele decidiu, obviamente com a minha concordância, na dimensão, na disposição daquele espaço que tinha. E, portanto, o trabalho teve uma outra característica, não é? Passou para outra coisa diferente. E eu lido muito bem com isso, o facto de se poderem trabalhar nas minhas imagens. Portanto, e não seres só tu, mas realmente outras pessoas convidadas exatamente. A interferir. Isso eu vou aprender. Muito particular, que é o facto de a gente sentiu isso. É quando pegarmos o trabalho do Augusto, a pessoa fica sempre, não é? Um bocadinho está ali a mexer no trabalho que não é o nosso, é o de alguém. Como editor, tem sempre algum pudor. Mas também rapidamente percebemos que se podia avançar, de facto, com estar muito, muito à vontade com a intervenção na construção de um objeto cuja base não é nossa. Mas é que isto é uma forma de aprender, não é? Sim. Portanto, eu quando falo contigo sobre o que é que tu estás a pensar sobre estas imagens, eu estou a aprender. Eu estou à espera de te ouvir, não é? É isso que me interessa. Ou quando o Pedro fala sobre as imagens, interessa-me ouvir-vos, não é? Vocês e outros. E se são pessoas que eu admiro pelos trabalhos, pelos percursos, portanto, estou sempre muito disponível. Portanto, e é uma forma de eu aprender, não é? Eu quero aprender. Tem coisas para perguntar? Ninguém quer saber de que máquina fotográfica é que usa o Augusto Brásio. Não. Depende do contexto. Se for numa festa, quase 100% me deixam fotografar. Se for uma abordagem na rua, a pessoa que vai passar, é mais complicado, não é? Depende sempre dos contextos. Mas há uma maneira de falar com as pessoas para fazermos retratos. Eu acho que é qualquer coisa que se vai desenvolvendo, não é? É a maneira de nós chegarmos às pessoas. No fundo, é só uma questão de bom senso. Se soubermos explicar para o quê, eu acho que conseguimos chegar lá.
Alguma vez mentiste para conseguir tirar uma fotografia? Sim, muitas vezes. A maior parte das vezes. Bom, passando para outra pergunta. Claro. Foram feitas no mesmo ano e saíram com metros de... Mas a maneira como essas fotografias são feitas e a maneira que quando eu saio de casa e vou fazer fotografias para o Bang ou vou para o Vente, eu vou diferente. Isto é uma, começa logo numa atitude interior. Para o Bang eu vou com uma máquina e uma objetiva só, que não cabe no bolso, mas pronto. E vou... com uma atitude de muita... disposto a tudo. Ou seja, para me levarem, eu vou. Não é? E essas imagens refletem isso. É o que eu estava a dizer. Eu estive em situações muito complicadas. Complicadas não é risco de vida, mas que mexem comigo, quer dizer, com o que via, não é? Ou estar a ouvir música, que para mim me perturba muito uma noite inteira, bastante agressiva, que, e estar horas e horas e horas à espera de... agora. E eu aguentava, por exemplo. Eu aguentava uma noite inteira ouvir coisas que detesto. Não é? E isso leva a que fotografe de uma maneira. Não é? Com muita sede. O Bang é feito com muita sede, uma vontade enorme de estar muito exposto, que é sempre a atitude que tenho, mas haver uma enorme sede. É quase que uma raiva. Para fotografar, ser agressivo, não ter medo, não ter vergonha. O tipo que está, teve uma overdose e eu continuo, apesar de o assistir e chamar o INEM, mas continuo, não me vou embora, fico até ao fim. Não é? E este projeto é feito dessa maneira. Enquanto o Ventes já é outra coisa, já é algo mais contemplativo, não é? Já é mais na ordem do Flaner, o gajo que andava a guiar pela cidade, não é? E tem um tempo diferente, tem um ritmo diferente, ele caminha. Não é conduzido por ninguém, enquanto o outro eu andava sempre acompanhado por alguém, que eram os tais miúdos e tudo o que rodeava, eu aqui andava sozinho no outro. Não é? E, portanto, isso necessariamente vai-se refletir na maneira de fotografar e no que é mostrado. Que também é, por exemplo, o primeiro livro que eu mostrei que não tem nada a ver com nenhum destes, não é? Eu creio que uma coisa que também hoje urge colocar a quem trabalha com a imagem, em particular a imagem fotográfica, é refletir um pouco sobre como consegue ser consequente utilizando um processo, um médium, que está de algum modo tão banalizado. Tu alguma vez sentes que as tuas fotografias perdem eficácia por as pessoas estarem tão saturadas de imagens, não terem paciência ou já nem acreditarem naquilo que vêem? Eu próprio estou saturado de imagens e cada vez mais me tento afastar de outras imagens e das minhas, não é? Nós estamos muito saturados de imagens. Eu tento acreditar, tento-me convencer que as minhas imagens podem fazer alguma diferença.
Não é? Essa é que é uma grande pretensão. Lutando por elas, quer dizer, tento que elas sejam... Como é que eu devo explicar isto? Que sejam mais puro de mim. Se calhar é muito pretencioso estar a dizer isto, não é? Não, sem querer ser frio e não, nunca duvidando do que me acabaste de dizer, eu te pergunto na mesma, quer dizer, tu com uma frontalidade e sinceridade absoluta a produzires trabalho, tu tens ao longo dos anos trabalhado entre um campo autoral e um campo editorial comercial. Neste momento, 2016, estes campos não só se estão a fundir, como em muitos aspectos estão a derreter e a acabar. Uhum. Como é que tu vês o futuro? Como é que tu te vês daqui a um ano? Onde é que tu vais estar? Em termos de produção de fotografia? Sim, isso justifica, na realidade. Não, não quero ser deprimente. Não. Mas quer dizer... Eu sei, eu sei. Falar? Mas estas questões, tu já me ouviste falar sobre elas, são questões que se me levantam neste momento, percebes? E eu não tenho resposta para elas. Não sei. Eu sei que tenho que continuar a fotografar. Percebes? Eu sei que tenho que continuar a fotografar. Porque é o que... É a maneira de me aguentar à tona da água. Percebes? Eu não vejo outra forma. Apesar de estar farto das imagens e de saber que os outros estão saturados de imagens, que estamos todos saturados de imagens. Mas também sei que eu faço imagens porque há o antes. E esse antes é o que, para mim, faz sentido. Não é? É a busca, é o pesquisar, é o ir, é o conhecer, é o ter vontade, não é? É o levantar-me de manhã. Isso é que faz sentido para mim. As imagens acabam por ser quase o resultado disso, a consequência, não é? É óbvio que me questiono sobre essas imagens, não é? Mas pelo menos tenho que as fazer para mim. Eu ando a fazer um trabalho, que é um pequeno portfólio no Monsanto. No Parque de Lisboa do Monsanto. Há uns tempos, há uns dias. E passo muitas horas em Monsanto, a pé. Voltei a andar imenso. E às vezes dou por mim a perguntar-me o que é que eu ando aqui a fazer. Pá, eu só preciso de 10 imagens, não é? E estou aqui lá dias e dias e dias. Porquê é que só precisas de 10? Porque é um portfólio para uma revista, não é? Portanto, disseram, manda, tens X páginas, portanto, é uma encomenda. Não é? E, no entanto, eu continuo. Continuo. Pá, já podia estar em casa. Mas vou. Continuo a ir. Percebes? É óbvio que durante aquelas caminhadas me interrogo o que é que estou ali a fazer. Mas, na verdade, saio de casa, não é? Obrigo-me a fazer qualquer coisa. Provavelmente acaba que vai ganhar sentido quando de repente chegares a casa e começares a olhar para todas aquelas imagens que ainda tens andado a fazer e de repente elas transformam-se, como aconteceu com o Vence, de repente transformam-se de facto num corpo de trabalho e se calhar mas o tal sentido vago das imagens. E mas o processo em que tu, no meio disto, até chegar aí é complicado e tens que te aguentar, não é? Tens que te aguentar nesse. Se eu me ponho demasiado a questionar-me. Eu não faço. Não, não faço, não tenho força para fazer. Até que ponto é que as estratégias formais tu sentes que têm-se vindo a alterar? Não é uma questão de máquina, não é? Ou até pode ser, mas tu sentes no teu percurso que tem havido mudanças assim fulcrais na tua maneira de fazer? Mas o método de... De trabalho, a tua relação com o processo. Eu acho que estou cada vez mais obsessivo. Não é? Portanto, estou cada vez mais... Quando penso numa coisa, mergulho mais intensamente, cada vez mais, cada vez mais. Há um outro livro que vocês conhecem, que é Viagens na Minha Terra, um pequeno livro. E esse é um trabalho obsessivo. Percebe? Não o do Almeida Garrett, mas sim... Ah, pois, desculpem. É um outro livro em conjunto com um outro fotógrafo chamado Nelson Dyres, que é uma encomenda e nós demos o título Viagens na Minha Terra.
Mas esse projeto, que foi o último com alguma dimensão que tive, percebi que a coisa era muito forte, quer dizer, de muita envolvência, percebes? Não sei se mudei assim tanto formalmente ou não. Eu, quando te apresentei, não referi uma data de coisas, além dos teus prémios e das tuas publicações, mas, pegando no que estavas a dizer, os livros continuam a ser o suporte que tu almejas para as imagens? Quando tu fotografas e juntas imagens, vês páginas? Pergunto isto porque já vemos todos, muitas vezes, trabalhos modificados em portfólios digitais, com formas de acesso, acima de tudo, de acesso diferentes. Tens experimentado? Os trabalhos importantes para mim, sempre, publicações. Ou livro, ou em revistas, sim. Eu vejo o trabalho assim, muito mais do que em exposições. Eu tenho alguma dificuldade em desenvolver um trabalho para expor. Porque há mais fatores em questão, escalas, espaço, não interessa. Mas eu vejo é sempre por publicação. Aliás, quando estou a editar um trabalho no computador, a minha cabeça está sempre a ver sequências. Sequências, paginação, par, ímpar. Relações entre imagens, dípticos, trípticos. Não é? Portanto, o próprio mecanismo do livro, o seu funcionamento é algo que te influencia quando estás ainda a produzir o trabalho. Sim, sim. Quando estás a escolher, quando voltas ao campo para fotografar, estás a pensar, estás a visualizar formatos que estão associados a tudo isso, à narrativa sequencial do livro, a essas coisas. É logo no processo da realização da fotografia, já estou a pensar na publicação, na paginação, tudo. É engraçado que no Bang, não é? Vimos aquela primeira publicação que mostrou. Primeira, o salto que se dá entre uma imagem e outra é muito. De relações que, enfim, que podem acontecer, que são mentais, relações mentais entre uma imagem e outra. O vende-se já é uma ideia. Eu lembro-me que quase a única coisa, porque como é muito serial, as imagens são todas muito parecidas, têm todas esta ideia, ok, uma câmara em frente a um vidro, lá para dentro, a única coisa que nos fazia dar uma sequência, a sequência não era tão importante, era a questão de como, no fundo, não pôr imagens muito parecidas umas a seguir às outras, se calhar, mas eram já questões muito mais pueris, não era tão, como ordenar as imagens no livro, era só quase, ok, não termos uma série de imagens que são muito próximas umas das outras, para criar algum ritmo, mas não tinha esta ordem de salto. Mas, por exemplo, no Vento, eu não tive preocupação alguma pela sequência. Pois, exatamente, estou a dizer. A sequência, aquilo que guiava a ordem das imagens no livro era um pouco... não tinha tanta importância como no Bang. Não é? Exatamente. Mas aí há mesmo uma consonância com a vertigem do acontecimento fotografado, não é? Não há ordem possível. Não há ordem possível. Não há, é impossível. Se tiverem perguntas, faz favor. Eu não tenho uma pergunta, mas uma coisa que me ficou encantado e ao mesmo tempo intrigado com esta série, com este livro do Benz, é que alguns dos trabalhos, quando se fala na crise de subprime, na crise financeira de 2008, é uma coisa muito localizada. Localizada não, identificada com um determinado tipo. E nestas imagens, ao longo destas fotografias, é uma espécie de... além do encanto das imagens e da estranheza e da forma... É um pouco estranho, mas talvez a melhor forma de dizer é que são lojas despidas, é que para a crise aqui já estava há muito tempo atrás. É que nós temos lojas, que talvez eram dos anos 30, 40, temos lojas de elementos decorativos para aí dos anos 50, 60, temos outras de uma mescla, temos outras dos anos 70, temos espécie de garagens de vão de escada ou garagens de fundo de prédio. Ou seja, durante este período todo em que os estabelecimentos foram decorados pela primeira vez, o que é que aconteceu?
E isso é uma coisa que acontece a só a posteriori, além dessa espécie de tipologia ou de repetição da condição inicial em que fotografou. E isso é uma sugestão que as imagens de edição deu. Se há setor que está sempre em mutação, é o setor do comércio, não é? Portanto, há sempre lojas a fechar e a abrir, não é? Aqui, a partir de quando vimos este livro, já não sei. Talvez fosse mais para lá pensar. Que era uma espécie de banho, que era o negócio de espaço. E hoje em dia nós conseguimos perceber isso conforme os centros das cidades, os centros comerciais, as áreas comerciais vão sendo utilizadas. Este assunto aparece aqui de uma forma... é insinuado. No entanto, o que eu creio também, talvez possa adicionar ao que disseste, é que, no entanto, estes estabelecimentos, com essas histórias e esses percursos diferentes e temporalmente distintos, foram todos atingidos como por um raio que transversalmente cortou, não é? E foi fechar estas casas com uma rapidez incrível. Portanto, tu andaste quanto tempo a palmilhar estas terras? Há meses. Meses, não mais do que um ano? Não mais do que um ano. Portanto, no processo de um ano, a nossa paisagem urbana passou a contar com o vende-se, com o despaça, só com o simplesmente abandono de uma ausência. Ah, sim, claro, mas isso... mas por trás disso há sussurros. E esses sussurros percebem-se melhor, pelo menos talvez seja uma leitura, uma resposta profundamente subjetiva, mas gostei tanto dela que não podia deixar de dizer. Mas é assim um indício de sussurros que, afinal, que é. Isto, a crise, que já havia sinais por trás, quando não há essa renovação. Sim, os centros históricos já tinham muitas lojas fechadas, não é? A Baixa de Lisboa tinha, mas antes da crise já tinha muitas lojas fechadas. O centro de Setúbal também, que tem um centro de comércio também muito forte, também já havia. O que a crise vem é acentuar, não é? De uma maneira... Sim, sim, nós já tínhamos a sensação de ter ideia desses espaços condenados. Falam em que as lojas podem ter fechado em 2008, 2009, mas também já... Nós percebemos que alguém não reage ao tempo, que há comerciantes que não reagem ao tempo, claro. Isso aqui. Então, identificamos um outro tipo de crise, ou um outro, se quiser, um outro repasse temporal, que é uma crise em Portugal. E não é uma crise imobiliária dos Estados Unidos, nem lá, mas ok, que consegues localizar esta ideia numa geografia muito específica, não é? Não é uma... É isso, não é? A crise do imobiliário, não é as casas que aparecem que apareceram muito nas imagens quando foi exatamente a crise imobiliária nos Estados Unidos. O que aparecia era sobretudo imagens das vivendas, não era? De aquelas casas tipicamente americanas que ficaram... coisas que foram construídas e que depois não puderam ser pagas. Tu tens outro tipo de relação. Falam de lojas, mas há espaços que são tão estranhos que os dão sensação de ponto de vista, mas eu acho que é mesmo o mesmo espaço. Se eu não visse a sequência com atenção, eu não sabia que era uma loja. Esta é uma das que eu acho mais... Sim.
Nós, quando foi o lançamento, não foi algo que convidou-se assim, estávamos os três, e convidou-se uma pessoa exatamente da que vinha, convidou-se o João Fiadeiro, para ver, porque ele tinha também um particular interesse neste trabalho do Augusto, e foi muito curioso, porque era alguém que vem da dança, do espaço do palco, do espaço teatral. A leitura que depois ele traz às imagens foi muito curiosa, que tinha um bocadinho a ver também com esta ideia de tempo, do tempo que estava naquelas imagens. Uma imagem como esta tem uma determinada relação com a ideia de tempo. As coisas que isto ficou assim, alguém saiu, outras, e toda a relação dos objetos que aparecem pousados. Lembro-me, mas era exatamente para trazer esse aspecto de mais de, quase da composição dos objetos dentro da própria imagem. Também lá está. Isto é quase um sítio de sonhos, não é? Quem quer uma loja sonha, não é? Mas quando olhamos para aqui, se calhar temos uma visão que não é nada, que é o contrário. De um acordado súbito. Exatamente. E nós o que olhamos é para os despojos, não é? Desse sonho. E nesse sentido, a ideia de vitrine, da Montra ser uma vitrine, torna-se uma vitrine precisamente disso. Uhum. Que é, para mim, profundamente perturbador. Esse momento de abandono, de saída súbita ou não, mas em que é decidido que certas coisas não têm valor e ficam, o que nós vemos são os despojos, dos restos. Não é? Exatamente. O que é ainda mais pungente, eu creio. O H caiu. Tal como tens uma quantidade invulgar de montras com escadas em caracol. Exatamente. Que vêm de ou vão para, nunca se saberá. Nunca se saberá para onde vão. Eu próprio apareço muito nas imagens, não é? O meu reflexo. No fundo são quase também autorretratos. Quase que se poderia dizer, não é? Não sendo impositivo, mas o meu reflexo aparece em vidros, em espelhos. Aqui não dá muito bem para perceber, mas eu estou por ali a algures, não é? Ali está. Alguém quer fazer mais alguma questão ao Augusto, aproveitar? Queres dizer alguma coisa? Não, António. Não? Pronto, então, resta-me agradecer a presença do Augusto e a vossa. Obrigado. E não sei qual é a próxima conferência, mas terça-feira, certamente, haverá outra conferência aqui, à mesma hora. Aproveita. Obrigado.